Treinamento aberto é porque você chegou num momento da competição que não tem mais o que tá escondendo, né? E também nesse momento é importante a presença do torcedor no treinamento. A única dúvida da equipe que vocês já acompanharam ao longo da semana é a lateral direita. Nós temos um problema grande ali, porque os três jogadores que mais atuaram por ali nos últimos jogos, todos três têm problema. Caio está vetado, e o Richardson e o Ivan voltando de lesão, ambos ainda sem estar no melhor da condição. Não é nem física, é no melhor da condição clínica mesmo. Então, a esses dois aí nós vamos ter que aguardar até realmente momentos antes da partida. O resto não vai fugir daquilo que vocês têm acompanhado. O Anderson treinou ontem e hoje, pelo menos no começo dos coletivos. Tudo indica que não havendo possibilidade dos dois citados, seria ele? É ele. Tá, a gente percebeu também que você trabalhou variações ali com o Mossoró e aí dois atacantes. Coloca Jefinho sem Mossoró, três atacantes. Você está nessa dúvida se começa com dois ou com três atacantes ou isso está estabelecido e essa variação vai acontecer dentro do jogo? Está estabelecido e é para acontecer dentro do jogo. Nós estamos tentando de tudo para melhorar a performance ofensiva, né? A equipe ela é um todo. Quando ganha são todos, quando perde são todos. Mas hoje, né, hoje nós precisamos, né, ter mais competência na hora de finalizar. Hoje isso é o que falta ao ABC. Né? Se a gente tivesse tendo essa competência já, a gente já não estava mais nesse sufoco aí não, já tinha saído, né? A derrota em casa para o Confiança, o empate em casa contra o Santa Cruz, 16 finalizações para terminar 0-0, né? O jogo contra o Imperatriz, primeiro tempo 0-0, nós saímos três vezes na cara do goleiro deles, né? Então, nós precisamos fazer essa bola entrar, entendeu? Essa bola entrando, nós vamos estar mais perto aí da vitória, porque defensivamente a equipe tem tido uma evolução e uma estabilidade muito consistente da parte defensiva. Queria que você falasse um pouquinho sobre Anderson Rosa no início da semana, ele estava transição ali no BM. Recuperou, está apto. Vai para o jogo. Sobre o Sampaio Corrêa, Roberto, adversário que lidera a chave, vem com a derrota, apesar de já estar matematicamente classificado, eles querem consolidar ali o topo da tabela para ter vantagem no jogo do acesso. Ontem eu acompanhei um outro treino lá e eles falavam sobre se concentrarem para enfrentarem uma pedreira, o que me faz pensar que eles não devem vir com o chamado freio de mão puxado, né, por já estarem classificados. Ou seja, é uma equipe que vem para dentro do Frasqueirão tentar uma vitória. O Sampaio é a melhor equipe do grupo. Né? Eu acho que o ABC, ele em termos de desempenho, ele entrou no nível da competição, tá? E o Sampaio é a equipe que está fora da curva da competição. Hoje é a equipe que joga o melhor futebol dentro do grupo. Eu assisti o jogo inteiro contra o Náutico, né? Os caras, enfim, se futebol fosse um esporte de justiça, nunca que eles tinham perdido o jogo, né? Tiveram a oportunidade de
antes de ter feito o primeiro gol, de já ter feito um gol, tiveram bola na trave, tiveram pênalti não marcado e terminaram o jogo fazendo um ataque contra a defesa dentro do campo do Náutico. Então, ninguém espera aqui que o Sampaio, porque está clássico, não, os caras vêm para consolidar, né? A necessidade de vitória nossa também não é diferente. Então, esse jogo aí realmente vai ser com característica de todo mundo dar a vida até o último minuto em busca do resultado. Você acha que vai ser a maior dificuldade do ABC diante desse... Fazer gol, não precisamos fazer gol. Né? Nós temos, eu não gosto de falar isso, mas ao mesmo tempo eu falo, né, para mexer no brilho mesmo. Nós temos o pior ataque da competição, do grupo. Entendeu? Então, na hora que o ataque funcionar, pode ter certeza que a gente sai desse calvário aí. Roberto, pode acontecer, dependendo da combinação de resultados, do rebaixamento se realizar nessa rodada. O seu grupo, de maneira geral, eles têm essa consciência plena do tamanho da responsabilidade que é, tamanho da pressão que a torcida do ABC vai fazer se o resultado for frustrante. Essa turma está preparada para encarar isso? Tem, mas não tem o que fazer. Os caras estão jogando o máximo que eles podem. O que a gente precisa é ter um pouquinho mais de competência na finalização, né? Cada um só dá o que tem. Ninguém vai... Né? Não é porque tem a possibilidade do rebaixamento que o ABC vai se transformar no Barcelona sábado e dar um chocolate no Sampaio. Não, vai ser dureza, né? Jogo duro e a consciência, né, de que se por acaso, Deus o livre, isso aconteça, não foi nesse jogo, não. Foi ao longo do campeonato, né? Pontos perdidos em casa contra equipes que não vinham atuando no nível do Sampaio Correa, né, confrontos diretos, enfim. Campeonato de ponto corrido é regularidade, né? E a primeira fase da Série C é ponto corrido, né? E a gente não teve essa regularidade, principalmente como mandante. A importância da torcida. Só para concluir, a campanha do ABC como visitante em termos de percentual é melhor do que como mandante. Repare. Qual a importância da presença da torcida? Total. É o que pode fazer a diferença. E honestamente tem feito, né? Porque mesmo a gente não tendo vencido o último jogo em casa, né? Mas não faltou entrega, não faltou luta, todo mundo deu o que podia dar, né? Se a gente tem um pouquinho mais de felicidade nas finalizações, a gente tinha saído com a vitória. Não foi falta de apoio, não.